Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchelian, dirigente do Templo de Umbanda, Oxóssi, Iemanjá e Caboclo Sete Encruzilhadas, e seja muito bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se é a tua primeira vez no canal, meu irmão, minha irmã, seja muito bem-vindo. Espero mesmo que você encontre aquilo que você veio procurar aqui. Te peço uma oportunidade, se inscreve no canal, já clica no sininho para ser notificado a cada vídeo que a gente suba. E, como sempre, eu peço aquela força enorme. E agora também para todos os nossos irmãos aqui da família Devaneios, já clica no like, porque ó, o like realmente é super importante, mostra uma relevância. O YouTube entende que o vídeo é importante e ele multiplica esse vídeo para mais pessoas, aumentando o alcance da nossa mensagem. Peço também para que você curta, comente e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais como uma forma, se fizer sentido para você. O que eu não posso é aceitar que você fique inerte a esse vídeo. Reaja, mão para cima, mão para baixo, compartilha, leva essa mensagem a quem você achar que faz sentido, nos seus grupos de WhatsApp, do Umbanda, enfim, onde você achar que tem relevância. Também vou dar uma dica. Clica aí para você assistir esse vídeo na velocidade 1,5, na velocidade 2. Dá para me entender e o vídeo passa mais rápido, assim é mais dinâmico na nossa correria do dia a dia. Pois bem, dito isso, mais uma coisa, aqui nas redes, nos comentários aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu vou deixar as minhas redes sociais, Instagram, Facebook, me segue lá. Ali você vai ter notícias, das nossas gírias do terreiro, notícias já para o ano de 2019, também, notícias nossas, assim, do nosso dia a dia, nossa vida profissional. Para quem não sabe, eu sou advogado, milito na área do direito empresarial, na área de direito bancário, direito de franquias. Pois bem, vamos lá. Um assunto que todo final de ano muita gente começa a falar, e a gente vê isso borbulhando nas redes sociais, é sobre o orixá regente do próximo ano, orixá regente de 2019. E uma coisa é engraçada, porque a gente percebe que se você acompanhar o Facebook, por exemplo, você vai ver que a regência do próximo ano é de todos os orixás. Não tem uma unanimidade. Então tem gente que compartilha falando que o ano é de Oxóssi, tem gente compartilhando falando que é de Xangô e Inhassã, tem gente compartilha falando que o ano é de Ogum, que o ano é de Exu, que o ano é de Nanã, enfim, não importa. Então eu vim dar o meu fundamento deste assunto, como é que eu entendo este assunto de regência de orixá para o próximo ano. Tá? Respeitando, obviamente, entendimentos diversos, e se, meu irmão, se na sua casa o teu dirigente pensa diferente, é a ele que você deve respeito e não a mim, então é ele que está certo e não eu. Fechado? Combinado? Bacana. Nós compreendemos que a regência de um orixá para o ano que entra, ele não é num contexto global. Ele não é uma coisa única, não é uma coisa uniforme. Então, não é assim, ano que vem será de Ogum. Tá, quem falou? Quem disse? De onde que surgiu essa informação? Nós compreendemos que a regência do orixá, ela é estrita a cada egrégora. O que eu quero dizer com isso? Cada casa de Umbanda ou cada agrupamento religioso, deixa eu parar aqui que está tremendo. Cada agrupamento religioso, ele tem a regência de um orixá. Por que que acontece isso? Porque cada egrégora, cada família espiritual, cada comunidade espiritual e material tem a necessidade específica, tem uma necessidade específica, precisa de de um acompanhamento X ou Y para sua caminhada. Então, há aqueles que precisam de uma abertura de caminho, há aqueles que precisam dar uma movimentada, há aqueles que precisam ter um foco específico. Então, a regência ela não é universal, ela não é para o mundo. A regência ela é ali, para aquela egrégora que acompanha. Por exemplo, na nossa casa, já foi falado, na nossa comunidade espiritual, já foi avisado, já foi passada a mensagem de que 2019 terá regência de Oxóssi. De Oxóssi. Assim, o caboclo, o chefe da casa, o caboclo Sete Encruzilhadas, ele pediu para os filhos, inclusive, passarem a virada do ano novo utilizando uma peça de roupa verde. Já para trazer aquela vibração que a gente vai utilizar, vai pulsar, vai vibracionar na nossa casa no ano de 2019. E por que que a gente está falando de Oxóssi na nossa casa? Porque a gente passa por um ano
de conhecimento, um ano de prosperidade, um ano de fartura. Essas foram as explicações do caboclo. Para nossa egrégora, é isso que virá. Não estou falando de fartura, dinheiro no bolso, nem prosperidade, dinheiro no bolso. Que seja também, tomara que seja, inclusive. Mas a gente está falando de fartura em conhecimento, de fartura em caminhada, em evolução, em crescimento espiritual. Essa é a regência dos filhos da nossa casa, da nossa egrégora material e espiritual para o ano de 2019. Assim como é importante também falar, o ano de 2018, no nosso fundamento, foi regido por Xangô, Caô. Xangô, Caô, que não é o Xangô que nós conhecemos, o Xangô Orixá da Justiça. Né? Ah, eu vou pôr na mão do meu pai Xangô, Xangô vai fazer justiça. Muito cuidado, aliás, quando você for pedir justiça para Xangô, porque o machado de Xangô corta para os dois lados, ou seja, quase 100% das vezes a gente não está plenamente com a razão. Então, eu prefiro, particularmente, ao invés de pedir justiça para Xangô, pedir Maleme para Xangô. Né? Tem até aquele ponto, se eu errei, aqui estou, pedindo Maleme, meu pai Xangô. Esse é o melhor caminho. Peça sempre Maleme e não a justiça de Xangô, porque você também tem uma chance muito grande de estar um pouquinho que seja errado na história. Pois bem, mas Xangô Caô não fala pela justiça, Xangô Caô fala pela inteligência, pela forma de conseguir construir raciocínios, pela forma de construir, de conseguir construir, materializar o que está no plano do pensamento, da intenção. Foi a ideia de conseguir colocar em prática tudo aquilo que a gente imaginou. E de fato, as coisas aconteceram. Tanto que a casa, né, o templo saiu do papel e aconteceu. O templo foi montado, foi fundado, foi estruturado. E hoje, graças ao Pai, as coisas estão acontecendo da forma como devem. Então, na nossa regência, 2018 foi um ano de Xangô Caô. E 2019 será um ano de nosso Pai Oxóssi. Que esperamos nos traga muita fartura, nos traga muito conhecimento, muito crescimento para casa, material e espiritual. Isso é tudo que a gente pode pedir nesse momento. Então, meu irmão, minha irmã, no nosso fundamento é assim que funciona. A regência, ela não é universal. Ela não é para o todo. Ela sim, ela é específica para aquela egrégora. Ela é específica para aquele agrupamento. Não sei se você concorda ou discorda, e provavelmente ainda vou ver milhões de vezes nas redes sociais compartilhamentos de porque o ano, se esse ano foi de orixá tal, o ano que vem as coisas vão complicar, porque será do orixá Y, vai ser uma coisa espetacular, vai ser uma coisa brilhante, como se nós tivéssemos totais condições de apontar para o outro e falar que o outro errou e que nós estamos certos. Imagina, é hora da gente fazer inclusive uma reflexão, faz parte do crescimento material e espiritual. Nós aceitarmos que somos completamente falhos, somos completamente cheios de defeitos e que ainda assim nós temos muito a contribuir para o plano espiritual. Dito isso, acredite sempre no seu crescimento e busque sempre ser melhor. Está na hora da gente parar, sair do banco do coitado, eu canso de falar isso, mas além disso, está na hora também da gente começar a parar de justificar as nossas falhas nos orixás que nós carregamos. Ah, eu sou briguento porque eu sou filho de Ogum. Ah, eu sou barraqueiro porque eu sou filho de Inhansã. Para, não é assim que funciona a vida. Se você pensar isso, volta duas casas e estuda um pouco mais sobre Umbanda. O orixá, ele pulsa no teu lado positivo. No negativo, a responsabilidade é inteirinha sua. O orixá está aqui para que ele possa te amparar a cortar isso, para que você melhore, para que você saia disso. Ah, eu sou barraqueiro mesmo, não tem jeito. Claro que tem, sempre vai ter. É só você querer. É fácil? É claro que não. Mas jeito, com certeza tem. Então, meu irmão, minha irmã, no nosso fundamento e para os nossos filhos do templo, a gente deixa claro. Para, não se baseie pelo que diz as redes sociais. O que importa é o que o terreiro, é o que a casa onde você trabalha, é o que a casa onde você veste o branco, é o que a casa diz. Então, se a casa determina e explica uma regência X ou Y, é essa a regência que você vai ter no decorrer do ano que entra. Espero, de alguma forma, ter contribuído com o nosso fundamento, ter contribuído para a tua caminhada, para aquilo que você veio buscar aqui. Tá? Espero não ter decepcionado ninguém, nem ter ido contra muito pensamento. Torna a falar. Se por acaso o teu dirigente tiver um pensamento diverso do meu,
É ele que está correto e não eu, porque você é filho daquela casa, então respeite a egrégora daquela casa. Dito isso, eram esses os meus comentários para o dia de hoje. Muita gratidão, meu axé, meu saravá e um grande, um grande, um grande, um grande abraço.